Que gasta, quebrada já tive bode, tudo sem placa. Hoje é nave com placa e tudo que dá. Coroa na cara é só risada. Lembra quando eu dei tudo a Boa, mano, boa, minha rapaziada, mano. Iniciando mais um vídeo no Tiger, então. Canal. Ixi, tá mexendo. Então bora, meus parceiros. Se inscreve, vamos de imagem, certo? Vamos de imagem, Fifio. Tamo com o piloto aí, tamo com o Marcola. E aquele salve, meu mano, de qualidade. Ô, meus parceiros do canal do Rica aí, só um salvinho da parte do piloto, certo? Vamos com a quadrilha, Fifio. Aí. A quadrilha 00, hein? A quadrilha dos assaltos. E aí, Marcola, e seu salve? Como é que vem, parceiro? Ô, seu salve, meu parceiro, como é que é? Vamos de imagem daquela forma, Fifio. Vamos de imagem. Um de marcha, minha rapaziada. Tamo na mil grau aí. Discord da cidade vai estar na descrição. Tu faz a WL. Joga com nós. Cola, filho. Ó, que arrombado, mano. Carai, cuzão. Não, pera aí. Eu falei umas ideias. Foi só pra confirmar, tá ligado? Só confirmou as ideias aqui que eu falei. É só mesmo. Pra confirmar mesmo. Aqui, ó. Jogada, parceiro. Pega a Tiger aí. Oxe, a Tiger, tá com quem aí, a Tiger? Oxe, também não tô vendo não. Que brisa, louco. Já mandando o trampo aqui, cê é louco, família. Vamos de marcha, né, fio? Tem tempo pra ficar perrecando não, fi. Tô trampando, vamos de marcha, quadrilha. Na michona aqui na XT, fi. Ela aqui é de bandido, hein, rapaziada. Vai vir pra mão, certo, fio. Aquele modelo daquela forma, como tem que ser. Aqui já veio pra mão certo, hein. Aê, aê, parça. Ficou sobrando a Tiger aí, parça. E agora? Cadê o Marcola? O mano aí matou o pretão, atropelado. Carai. Aí, parça. Carai. Vamos levar ele lá. Vou trancar ela aqui. Tá blipando aí no rádio? Tá suave, tô na escuta, tô no QAP, parça. XT já veio pra mão, filho. QSTL? Tô sentindo o QTH do hospital. QSL, ô Ricão? QSL, copom. KS aí pela prioridade aí. Demais, tô colando, filho. Demais, minha rapaziada, tá ligado? Um de procedimento aí, né, fio? Procedimento é um só, minha rapaziada. E aí, doutor? Visão. Firmeza? Tô com os caras aí, hein? Tá com os caras? É. Aí sim. Entendeu, parceiro? Já tô com um capacete aqui, pra vocês não reclamar, firmeza? Firmeza, aí retrovisor, aí originalzinho, é, né, aí, pai? Ó. Procedimento, né? Só tá sem placa porque é o quê? Zera. Entendeu, parceiro? Saiu da conta agora. Mal sabe ele, né, rapaziada? O bagulho é bode. Mal sabe ele. Respirar o parceiro aí, mano. Vamos de macho, né, fio? Avistar aqui o que tem por esses lados aqui, fio. Vamos de macho, né, fio? Pega nada aqui no HP. Andar no grau, filho. O pneu da frente tá furado. Esse procedimento, né, filho? Tá pegando tratamento aí, filho? Vou tocar essa meiota aqui, rapaziada. Tocar aqui dentro. Já tá intocada, Fifio. Demais, rapaziada. Vê o que tá pegando lá dentro. Obrigado, o protocolo é um só, Fifio. Aqui dentro, aqui, vamos ver o que pega.
83712. 8372? Ah, porra, o bagulho tá salseiro aqui. 712. Cadê o pretão? E pretão, deitou, pretão? Tá foda, hein, mano? Deitei, meu parceiro, o cara me atropelou. Caralho, bigode. E aí, médico, quem dá um tratamento do 10 milhões tá aqui, jogado, meu parceiro? Lá fora, hein? Salve, piloto. E aí, um salve, meu parceiro. Tamo junto, hein? Dá um salve, você está aparecendo lá no vídeo lá. Vamos pro trampo, fio. E aí, cadê esse cara? Dá um trampo. E aí, doutor, dá um tratamento ali, parceiro. Eu sou fã, viado. Eu sou seu fã. Piloto, manda o meu parceiro. O menor fica doido, rapaziada. Cara, é mó da hora ver umas paradas dessa daí, mano. Gratificante, papo reto. Não, tratamento não, meu parceiro. Um demais, esperar o parceiro aí, tá, né? Tá desaparecendo. E vamos de protocolo, né, rapaziada? O procedimento é um só da quadrilha. Pera aí, pai. Deixa o cara aí. Como é que é, cupom? E aí, pretão, marcha, filho? E aí, marcha? Tô esperando o pretão, né? Tá sendo patrocinado. Soldadinho? Eu quero que tu faça uma investigação no cara, velho. O cara me deu golpe da arma. Ô, mano, você tá tirando de polícia, rapaz? Qual que é a fita? Que eu te algema aqui agora, aqui. Fala mais uma vez. Quem? Quem que tá falando aí? Quem tá tirando de polícia aí, o doutor aí, ó. Tá tirando de polícia aí. Qual doutor? Qual doutor? Eu duvido. Tirando de polícia aí. Tá tirando como polícia ou comédia? Tem que ficar algemado, hein, tio. Tá tirando de polícia aí, qual foi da fita? Vambora, vamos aí, parceiro. Demorou muito tratamento aí, vambora. Não tem pra ficar perrecando, não, hein, mano. Bora, caralho. Aí, a Mel, tu deixei tocado ali, tio. Como é que é? Bom, demais. Cupom, como é que tem é? Não tem tempo pra ficar perrecando, não. Ó o Jetta aqui, pretão. Já manda nem algum aí, ó. Leva essa viatura mesmo. Liga a Mel tá aqui, rapaziada. Vamos de rapaziada, mano. Que nós faz no vídeo aqui, não repita no jogo, mano. Tá ligado, mano. O bagulho aqui é... Entendeu, meus parceiros? Tá sabendo, eu tô com 200 mil na conta. Abriu, caralho. Mas tá zero saldo aqui do banco aqui, rapaz. O que que aconteceu aqui? Ô, pretão, pega a meota aqui, pretão. Agora, não, irmão, o bagulho não... Calma aí, parceiro. Tá só, vai lá, cara. Não, aí, carregou. Fala o passaporte aí, parceiro. 72.540. Vamos, pretão, viatura na nossa. Viatura já veio aqui pra mão certa, Fifi. Vamos demais, rapaziada. Tá ligado? Procedimento, né, filho? Os caras deixam a moscana aberta, parada, mano. Os caras é foda, hein, mano. Os caras tá pedindo também, né, mano. E, rapaziada, vamos demais, filho. Matinha. Vamos. Que Fifi, ó. Acredita, dos menor. Ô, oh, pera aí, rapaz. Acabei de dar 10 milhões pra polícia aí. Vocês vão abordar aí, mano. Ô, oh, desce aí com a mão na cabeça. Ô, oh, ô, oh, ô. Oh, cabe... Fala pro piloto que é eu na viatura, velho. Piloto, é o brother, parça. Vamos pra mata, Marcola. Cadê essa mata? Vou tocar essa viatura aí. Tocar, esperar o piloto, velho. E aí, piloto, vamos aí. Nossa, daqui já deitou, hein. Parça, eu falo cara, pra você, viado. Não vale, hein? Esses comédia, tem arma aí dentro, não? Esses comédia deixam o bagulho moscando, mano. Papo reto, mano. Esses caras deitam na mão da quadrilha. Ô, na onde que é a mata, pretão? Essa aqui é a roubada, parça. Na onde que é a mata aí? Vou puxar o bonde. Não sei, pai. Puxa. É, você tem uma cara de polícia. Aí, eu tô achando que essa viatura é desse mano, hein, viado. É dele, é sua viatura, acho que é dele, você é civil?
E aí, menor, qual que é a fita, menor? Você não tá respondendo? Ei, tá travando nas ideias, João? Quê? Não trava nas ideias, não, menor. Vamos de marcha, Marcola. Vamos de marcha, meu parceiro. É nós que comanda as radial, fio. Você tá ligado, né, parceiro? Então já era. Falou, fada falado. A noite já tá vindo daquela forma. Olha os panguão aí. Essa civil vai vir na minha também? Vai. Quero ver o que você vai roubar agora. Destrava a moto aí. Deixa eu roubar essa civil aí. Deixa eu roubar essa civil. Vai lá, Pretão. Vai. Quero ver. Ah, não, quebrou. Vai, menor. Pega a civil. Ô, menor, é bigode mesmo, hein? Bigode. Vou subir passando kit. Pera aí, parceiro. Não atira não, parceiro. Ah, parceiro. Caralho, matou o truta, mano. Matou o truta aí, parceiro. Eu não vi, parceiro. Eu sou todo travado. E aí, parceiro, matou o truta, mano. Matei a polícia, tá louco? Passar o kit aqui. Aí, vai pra mata, Marcola. Com o moleque na civil. Ele não deixou lá o... Ele matou o piloto atropelado, caralho. Nossa. Oh, vamos pra mata, né, filho? Tô passando o kit aqui já, Pretão. Reforço, então. Ligado, é um de procedimento aí, né, filho? Que vem pros drag é louco, você tá ligado, né, parceiro? Pouco papo. Entendeu? Falei que aquele mano tinha cara de civil. Ele pegou a civil e meteu o pé, você viu? Falei, né? Você viu o menor ameaçando nós aí, não? Eu vi, João. Tá ligado? Tudo comédia, mano. Aí vamos de marcha, deixar o parceiro lá no HP, né? Já vamos roubar outro foguete lá. Oxe, não vai roubar lá mesmo. Eita porra, Pretão. Tá porra, louco. Ô, os postes ficam caindo, cuzão. Os postes ficam caindo, João. Bora. Não cai pra você não, os postes? Cai, parceiro, é normal. Sente é ruim. Ô, parceiro, pera aí, parceiro. Mas vamos deixar o truto lá, já aí, vou tocar. Vai lá que eu já vou. Não, nem precisa ficar aqui mesmo, pra não mandar em outro. Então, já vou mandando em outro. Você sair, já vou. Muito demais, o trampo não para, né, rapaziada? Tá ligado? Muito protocolo, procedimento. Nossa, tem logo uma Urus, minha tropa. Foi mal, parceiro. Suave. Foda aqui. Ajuda o truta aqui, médico. Tô saindo aí fora, Pretão. E aí, louco, tá chapando? Mata, mano, seu puta. Ô! Filha da puta. E aí, Pretão, TW aqui, ó. Parceiro, tem cara, a moto é tua? É minha, parceiro. Vai, eu pedi pra você me dar uma carona. Foda-se, quer... vai ter carona pra você não, louco. Você é maior cara de boyzão, você. TWM na nossa, rapaziada. Tá ligado, é um monte de procedimento. Tá vendo aí, rapaziada, mano? Por isso que nós faz as paradas que nós faz, mano. Mano ali atropelou, meteu o pé. O bagulho é louco, rapaziada. Aí tá ligado, não repitam nada que nós faz aí, mano. Comédia do caralho. As ideias, mano. As ideias o quê, tipo, mano? As ideias o quê? Qual gemada aí, pra galera soltar? Pô, dá pra passar. É, o mano aqui, Marcola. Mano aqui, Marcola. Ali, ó. Vai dar a voz dele aí. Vem, dá, vamos pegar a Porsche aqui. Tem gente, pô. Aí, esse L lá em cima, lá, ó. Falando. Ô, Marcola. Vou pegar, parceiro. O L, parceiro. Pensa grande, fio. Você tá ligado com o L, nós ronca, Marcola. Toma, eu vou tem que subir, ver um jeito de subir ali em cima. Vai vir uma forma aqui. Acho que aqui, ó, Marcola. Aqui do outro lado, Marcola. Seguiu? Vamos ver, rapaziada. Você só por aqui. Acho que não, hein. Seguiu?
consegui não, viado. Você quer por aí? Você quer por onde que sobe lá? Alguma forma tem... Pode pá, subir por aqui, João. Ah, parça, tá lá. Parça, ali é papo de mudança de vida, Marcola. Falei que eu tô sem vida, velho. Pular de lá de cima é buqueta. É moiado, não dá, velho. Como que nós vai fazer pra subir lá, cuzão? Acho que nem dá, tá, hein, Marcola. Falando com os grãos, lógico que dá. Você tá falando com... Você viu aí? Conseguiu? Aqui, rapaziada, aqui dá, mano. Dá não. E aí, Marcola, carai. Não dá, tô aqui, ó. Não dá não? Passa a micha nesse golfe, eu vou pegar o golfe. E aí, você está por onde, parça? Logo aqui na frente do hospital, tá, tá numa trampo, missão, né, aqui filho? De milhão. Aí, nós tá na missão de milhão aqui, nós viu logo um L aqui em cima do prédio, cuzão. E aí, parceiro, você está aqui na frente aqui, parça? Aqui, eu vou aqui, logo mandar a micha aqui numa porta aqui, cuzão. Olha nós aqui. Nossa. Olha o helicóptero ali, olha o helicóptero ali, parça. É louco, como tu sabe ali? Então, isso que nós tá tentando descobrir também. Aqui, parceiro, tem que ser ladrão. Opa, pera aí. Ó, oh, parceiro. Perdão, perdão. Eu contei vitória. Ali é papo de mudança de vida, parceiro. Já tentou por aqui já? Já, já tentei. Não vai. Pera aí, parça. Nós sobe ali. Vai ter um jeito, parceiro. Como que o cara subiu ali, viado? Pretão, dá atenção. Poxa, mas tá vendo a atenção aqui, como é que faz? Olha, fio, de carro para fazer um pezinho. Subi, rapaziada. Tá ligado? Subiu por onde, Dick? Eu subi por aí pela frente, irmão. Tem tipo um... Tô passando a micha. É, viado. Não sei não por onde você subiu, hein. Eita, pô, o cara subiu aqui também. Estrela, meu parceiro. Ah, vai vir pra mão, né, fio? E se não subir não essa parada aí não, hein, parça? Pelo gramadinho, meu parceiro. Nossa, mas não vai pelo gramadinho. Aí, aqui só cabe um. Nossa, nem consigo subir, parça. Vocês baratinam as ideias, mas rouba o helicóptero aí, parça. Logo os PM. Aí, traz um veículo com ele já, cuzão, pra nós marcar onde que não vai. Aí, fica ligeiro com os PM lá, na porta lá, ó. Tá suave, pretão, ali o acerto tá pago. Aí já veio pra mão, já roubou um carro pra nós. Tá ligado, né? Já levou. Vou tentar esse... roubar um carro aqui, peraí. É nóis, pretão. Quem tem carro aqui? Roubou? Ah, tá na mão, né? Boa, caralho, chave! Toma! É os menores que me abandonam. Já vamos pra aquele corte famoso lá? Lá em cima, pretão, tô de carro não. Nossa, viado, parece. Já tô levando pra aquele corte lá que você tá ligado, QG, né? Demais, rapaziada. É os drag roubando o L, filho. Mas é diferenciado, né? Pá, não, quadrilha. Aqui, filho. Só profissão perigo que faz isso aqui, rapaziada. Um de procedimento, ó, o Lzão aí, filho. Demais, né, quadrilha? Tá ligado, filho? Pouco pra entender. Os drag que tá. E meus truta, como é que tá por aí pra esses lados? Já tá suave. Tá me algemando aqui, não sei porquê, mano. Já tô aqui naquele famoso QG que você tá ligado, parceiro? Mano, eu tô indo roubar aqui, parceiro. Aqui, pretão. Será que tem alguém dentro? Nossa, vai ser foda pra pousar aqui, rapaziada. Tá errado, ligado? Pretão. Tá bem errado, acho que tá com eles, cara. Dá um jeito, né, filho? Para. Gado, nossa, meus parceiros, aqui, fi. Papo de contar dinheiro, hein? Dá um jeito de pousar aqui, que tá ligado. Que é a primeira vez os Drac mexendo com L. Ai, era aí, parceiro, ó. Peraí que os drag... Vai pousar, rapaziada. Tá porra, louco. Bom demais, peraí, quadrilha. Tá, pô, o bagulho tem até...
Bagulho de tiro, quadrilha. Pera aí, parceiro. Deixa ele aí, fio. Deixa ele aí jogado. Vai ficar aí. Mas tá ligado, minha rapaziada. O vídeo não vai ficando por aqui. Tamo juntão pra quem assistiu até agora. Um forte, leal e sincero abraço. É nóis, meus mano.